Beleza de nada com vocês, com mais um vídeo, estamos aqui, seguinte, manos, já imaginou você dormir e acordar 30 anos depois? É, mano, imagina, né, a tecnologia avança aí de uma maneira rápida, né? Um tempo atrás a gente não tinha WhatsApp, não tinha celular, eu peguei essa época, né, a época que celular era... hoje todo mundo tem, etc. Talvez vocês não tenham pego aí essa época, mas daqui 30 anos, você imagina como estará a Terra, o mundo, a civilização. Bom, nos filmes a galera gosta de interpretar que daqui a alguns anos o mundo vai estar todo acabado, outros carros voadores, robôs, etc. Mas, como vocês viram no início aí, o Michael acabou sofrendo um acidente e ele acabou de acordar aqui, ó. Tá desesperado, ó. Velho, mano. 30 anos depois. E... como está? Eita! Tá caindo, cara. Que isso? Tá fraco, velho. Anda. Anda, ele tá travado, velho. Aí, ó. Tá velho, mano, tá velho. Deixa eu olhar a cara dele aqui. Olha isso, galera. Barba branca, cabelo branco. Meu Deus do céu. Cara, essa travada aqui é do meu teclado, mano. Anda, tem que ir pulando, cara. Pô, mas o homem tá velho, mano. O homem pode ficar pulando assim. Nossa, mas tá tudo destruído aqui, cara. Olha aí. O que aconteceu com o mundo, mano? Eu acho que tem pessoas vivas. Ah lá, não anda... não anda muito bem não, galera. Cadê a Amanda, minha esposa fiel? Eu tô vendo terra ali, cara. Bora. Caraca, o Michael tá todo lascado, velho, mano. O que tá acontecendo, velho? Olha isso. Minha nossa, mano. 30 anos se passou. Ih, eu tô vendo pessoas ali, mano. Ah, mas tem pessoas vivas? Vou voltar pro hospital aqui, mano. Caraca, o que tá acontecendo? Agora deixa aí nos comentários, galera, como você acha que vai ser o mundo no futuro. Opa, opa. Eu vi uma moto aqui, mano. Será que ela tá funcionando? Olha aí, cara. Será que alguém... opa, funciona? Olha, tem até capacete, velho. Como é que eu saio daqui agora? Eita, pera aí, Michael. Não sei o que tá acontecendo com o Michael aqui. Aí, galera, o Michael tá bem agora. Caraca, a gente encontrou a moto aqui, velho. Meu Deus. Caraca, cadê a rodovia? Aqui tinha uma rodovia. Olha isso, velho. O que houve, mano? Tá parecendo Mad Max. Ah, e tem umas pessoas aqui, ó. Ei. Caramba, só que os caras não tão bem não, mano. Meu Deus, eu vou procurar minha casa, velho. Ó, tem uns veículos ali. Que isso, cara? Vê se eu reconheço algum lugar aqui. Olha, cara, ali é o shopping, mano. Certeza. É aquele shopping.
Caraca, o que aconteceu com o Los Santos, mano? Aí, ó, o shopping. Tem uma oficina ali perto, né? Meu Deus, tá tudo soterrado, cara. O que foi? Uma tempestade de areia que acabou com o mundo? Ó, tem uma montanha de areia ali, ó. Ai, ai. A tia moto, levanta, Michael. Já não tá tão bem, cara. Cara, eu vou atrás da minha esposa fiel. Deve estar me esperando. Vambora. Olha isso, cara. Tá tudo soterrado. Não, mano, não tem mais minha casa, velho. O que aconteceu, mano? Ainda bem que essa moto tá funcionando. Alguém que tentou guardar ela no hospital ali. Caraca. O lugar aqui é o 7, né? Olha isso, mano. Uma ponte quebrada aqui, velho. Pô, mas só se passou 30 anos. Quem tem 30 anos aí sabe, né? Mudou muita coisa. Caraca, moleque. Aí, ó. A ponte toda quebrada ali, velho. É, Los Santos inteira, já era, velho. E eu só achei que cara, aqueles loucão lá parado, velho. Mas achei alguma coisa errada com eles, mano. Será que tem pessoas vivas? Aquelas ali não estão muito bem, não. Olha aí, cara, o centro da cidade, velho. Ó, tem uma ambulância aqui. Tá funcionando? Vamos ver. Entra. Ah, não quer entrar? Aí, entrou. Não funciona, mano. Acho que eu dei... Olha lá, tá manco, ó. Entra, sobe na moto. Aqui é o centro, ó. Amazing. Vamos ver esse carro. O Maze Bank aí. O carro caçamba. É, parece que não tá. É. Não tá funcionando, véi. Qualquer coisa a gente volta pra pegar a gasolina pra você precisar pra moto. Nossa, tá amanhecendo, mano. Olha lá, velho. Caraca, que... Ih, os caras... Eita! Ei, parceiro, o que aconteceu? Caraca, mano, eles ficam a risco quando chega perto. Aí, ó. Esses são a população. Mano, mas tá tudo... tomada, a cidade inteira, mano. Pra outras partes ali, ó, tem tipo uma montanha, tá ligado? Que não dá nem pra... Não dá nem pra sair daqui, velho. Aí. Galera, mano. Dá uma olhada aqui, ó. Aí, Los Santos. Vê como é que o Mike tá. Olha lá, tá tudo... Olha os prédios ali, ó. Soterrado, cara. Aí, galera. 30 anos se passar. Mano, eu chuto que o Michael tem uns... 51, 52. Mais 30, ele vai estar com 83 anos. É, até que pra 83 anos, tá... Tá tão mal não, né, mano? Aí. As pontes aqui, ó. Opa, outro carro. Ah, também não tá funcionando, mano. Tava procurando aquela ponte lá, que é bem da hora, ela quebrada. Aí eu subi aqui nesse prédio pra mostrar pra vocês como agora está Los Santos. Em...
30 anos. Olha lá a ponte lá, ó. Ela tá lá, ó. Ó, e até agora, GTA 6 ainda não foi anunciado. Passaram-se 30 anos. E ainda GTA 6 ainda não foi anunciado. E já estamos aí no PlayStation 10. E a Rockstar tá remasterizando de novo o GTA 5. Olha isso, cara. Que louco. Pra geração PlayStation 10 e Xbox Series Z. Corre, corre. E é isso, galera. Já pensou, cara? Passar 30 anos e não lançar o GTA 5 ainda? Ou o GTA 6, ou qualquer que seja o nome, mais um novo. E é isso, galera. Vou ficando por aqui. Escreve nos comentários como você imagina que o mundo vai estar daqui 30 anos. E é isso. Gostou? Clica no gostei. Compartilha pra ajudar na divulgação. É nóis. Tamo junto. Valeu. Fui!